Pois nós já estamos de volta com Sandy Júnior. O pai Chororó prometeu e cumpriu. E nós vamos fazer, sabe o que, Sandy? Agora eu tenho um sonho muito grande. O quê? Que é interpretar com você um texto de Romeu e Julieta. Mas eu não sei nenhum texto de cor. Mas eu trouxe aqui, ó. Tá aqui. O livro do Romeu. Ah, Romeu, tudo preparado, assim? É, eu já vim aqui. Tá, vamos levantar, então. Mas vai de leve. Mostra aqui, porque as pessoas vão pensar que eu fiz a coisa copiada. Não tem nada disso. É, vai ler tudo normal. Eu vou ler tudo normal. Ó, em pé. Em pé. Porque você é Romeu, negue seu pai e renuncie ao meu nome. Se não quiser, basta jurar, meu amor, que deixarei eu de ser a Capuleta. É, e eu faço o seguinte, eu não vou negar seu nome, eu não vou jurar nada, tá? Porque seu pai está ali, olhando para mim. Agora, os meninos também estão aqui para me querer dar uma porrada em mim. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer de conta que eu sou o Ribaleta. Ah, tá. Eu não sou o Capuleta. Ah, não. É, eu sou o Ribaleta. Tá, então eu vou voltar ao texto para o original. Original, aqui. Depois será que me dá o nome desse gel que bota no cabelo. Tá bom. O texto. Ele está com a pele lisa, a pele. Quem está usando, hein, Chororó? Está lisa, lisa a pele. Água de sabonete. De vez em quando faz isso. Vamos lá. Será você, Romeu? Como chegou aqui? Por onde veio? Os muros não são fáceis de escalar. Eu vim no rodízio de ônibus que sai de Carapicuí passando por Campinas, Ponte do Limão, Jundiaí. E cheguei até aqui porque conheço o Almedinha já há muito tempo da portaria aqui. E aí ele deixou entrar para vir aqui aos bastidores. Julieta! Ó, Julieta, acontece que eu tô agasalhando a moça, gente, da bilheteria também, sabe? Eu tô esquecendo de gato. Eu tô fazendo a Julieta, minha amada, só que eu tô melhorando o texto, né? Porque quem escreveu isso aqui não tem um beijo, não tem nada, como é que faz, né? Safado do Maurício, queria... botou aqui uma cena de beijo aqui, ó. Você queria me beijar. Eu interpreto tão bem, assim, uma... Juninho, você podia ser o Romeu e eu a Julieta. Ah, eu? Era. Ah, é? Podia sim, quer ver? É, eu interpreto tão bem esse lado feminino que eu já fiz um presépio de uma vaca viva, sabia? Já fiz uma vaca viva. É, mas eu não quero mais tomar... Olha, Sandy, eu não quero mais tomar o tempo de vocês. Sim. Porque vocês vão entrar no show. Tá. Mas eu trouxe... Não, já acabou o show. Eu trouxe aqui... Você não me perguntou de quem era esse texto, não? De quem era esse texto? De Shakespeare. Saúde, Sandy. Amém. Eu fiz aqui um bilhete que eu queria que você lesse. Eu sou um pouco tímido e tal. Não fica tímido. Para Sandy, a namoradinha do Brasil... Minha cara de tímido. Do Ribamar. Presta atenção aqui. Para Sandy, a namoradinha do Brasil, do Ribamar, aquele que, como todo mundo, te adora de paixão. E também é amarradão no Júnior. Mas no bom sentido. Um grande beijo. Obrigado, Ribamar. Muito obrigado, então. Muito obrigado, Ribamar. Uma salva de palmas desse país todo aí pra vocês. O papai Chororó, pra dona Nelly. E até a próxima. Olha, Ribamar, eu tenho um texto do Shakespeare que eu sei de cor, assim, é bem fácil. É? É. Então. Quer que eu fale? Por favor, Sandy, eu acho que é uma homenagem que um artista como você pode prestar. Ah, Romeu, eu preciso ir. Tem alguém me chamando. Adeus, Romeu. Fica com Deus.